isso? Uma prisão em flagrante, é isso, Flávio? É isso, Poliana. Falamos ao vivo da central de flagrantes da central de polícia, onde policiais militares da Companhia Especializada de Apoio ao Turista, a CEATUR, acabam de chegar com um mandado de prisão. Um homem que foi encontrado na praia, e quando a polícia fez uma abordagem, contra ele havia um mandado de prisão por roubo e furto. A gente vai conversar com ele aqui. É uma pessoa que até aparenta ser um cidadão de bem, que não deve à justiça, diz que trabalha lá na praia tomando conta de carros. Amigo, conta pra mim, o que foi que aconteceu? Eu nem sabia que esse mandado estava, porque eu tirei esse negócio faz 12 anos, e graças a Deus, de 12 anos pra cá, eu nunca entrei na delegacia, não devo a ninguém, graças a Deus. E quando o senhor foi preso, foi por quê? Eu estava gritado, peguei uma bermuda do rapaz, o rapaz me entrou no rode, aí pronto. O senhor já trabalhava lá na praia nesse tempo? Não, senhor. Estavam tomando um, aí pegou a bermuda dele e ele acusou de roubo. E aí depois de sair, passei de 29 dias, paguei uma fiança lá e faz 12 anos. E agora... Depois disso, a justiça decretou a sua preventiva, que é justamente aquela enquanto aguarda ser ouvido, e o senhor não sabia dessa preventiva e não compareceu. Não sabia, faz 12 anos. O senhor tem quantos anos? Tenho 43 anos. O senhor mora aqui em João Pessoa mesmo? É, senhor. Pai de família? Tenho 6 filhos. 6 filhos? É. Ok, tá. E agora vai se explicar ao delegado do plantão aqui da Central de Flagrantes, registrar aqui o trabalho da CEATUR, que estava em rondas e conseguiu identificar o cidadão. Agora, Poliana, aparenta ser um cidadão de bem, viu? Não é por morte, não é por homicídio. Segundo ele, teve essa bebedeira aí, acabou tomando uma bermuda e o cara acusou ele de roubo. Fala com sinceridade no olhar, embora eu não seja a melhor pessoa para dizer se ele fez ou não. Mas tá aqui, o cidadão foi trazido para a central de flagrantes. Vai se explicar aí a autoridade policial acerca dessa preventiva, desse mandado de prisão que estava em aberto e ele não compareceu para se justificar acerca do que ele diz ter sido apenas um roubo de um calção, de uma bermuda que ele pegou e foi acusado deste crime. Eu volto com você. Você pode falar sim, meu amigo, viu, Flavinho Fernandes? Porque a gente, depois de tanto tempo na rua, a gente tem aí um certo olhar para observar também quem está falando a verdade, quem não está. Então, vale muito a pena aí a sua informação para a gente aqui. O seu olhar na rua é o nosso olhar também, o olhar do programa Tambal da Gente.